Lançamento hoje do vamos acompanhar hoje pelo a gravação do programa aqui, o pessoal, os fotógrafos todos. Vamos acompanhar o evento, vamos ver como vai ser. Quero barulho ou não? Jornal 1, como vai ser o lançamento do evento. Organizador também. Aqui. Aê! Aê! Você faz mal, mais um? Esse reality show é um reality show mais para essas meninas lindas que vão passar férias, praticamente. Né? Não vai ter uma competição, vai ser um reality sossegado. Né? Você que vai produzir essa loucura toda, está preparado para o que vem aí? Porque muita briga, discussão de começo é todo mundo. É tudo mundo. Tudo mundo. Linda festa aqui em São Paulo. Eu estou aqui com Edu Matos e o Thiago Michelazzi, os organizadores do Mister e Mister Brasil. É bem minucioso meu trabalho, é um trabalho de seleção dos nossos atletas, né? A gente vai falando pela primeira vez em 2017 com a equipe do J1. Eles durante o ano de 2016 todinho fizeram toda a cobertura do nosso evento, acompanharam o nosso trabalho e viram o nosso crescimento. Nós tivemos 18 milhões de acessos em nossas redes sociais e 22 mil modelos inscritos. Agora, em 2017, o Miss e Mister Brasil vem com muitas novidades. Só aí, pessoal. Foi tudo pelo Jornal 1. Valeu, até a próxima. A academia que vai ser aqui, a Sex Tape. Fotógrafos, eu aqui. Vamos ver como foram os bastidores do evento. Da academia, ó. Levantar?
Grazi Araújo fazendo fotos aqui. Cadê, Fausto? Meu nome é Bruno Ferraioli. Diego Amaral. Fernanda Luz. Fernanda Luz, vão acompanhar hoje. Estão gostando do evento? Maravilhoso esse evento. É isso aqui, vão acompanhar os bastidores, como vê, com a gente bonita, modelos, incrível, modelos. Cara de sorte, com duas mulheres lindas e tal. É isso aí, ó. Quadro? Não, não saiu. De lá não. Ela saiu de outro quadro. Ela fez outro quadro. Em compensação, o Jean Willis, o Cirilo, o Carrossel, também não saiu de lá também não. Eu não vou falar mais. Vou deixar. Valeu, obrigado. Continua com a BBC e presta atenção nisso. Tchau, um beijo pra vocês. Valeu. Volta. Eu não sei quanto eu vou usar disso. Fica aí, Nelson. Fica aí do lado. Billy, fala um pouco desse sapato bonito. Quem quiser ter um sapato bonito desse. Ó, celebridade já tá usando. E o Nelson vai usar? Não, você ofereceu um sapato de presente, mas ele falou que só usa tênis. Usa um tênis sem vergonha, não quer um sapato. Devia usar sapato, viu? Esse daqui eu comprei no Canadá, velho. Olha aí, ó. Velho ainda. Diesel. Diesel, mano. Diesel, mano. Diesel, mano. Ele é muito moleque. Diesel, mano. É diesel, mano. É diesel, mano. Eu dei o relógio da Diesel pro Billy, mas ele disse que perdeu. Na verdade era falso. Eu acho que ele vendeu, velho. Era camelô, mano. Eu era rica. E assim acabou. Ricardo Maru, Jornal 1. Acabando aqui, o pessoal saindo, falso. Tirou bastante foto. JB, Paulo, Togulhô, Renato. Aqui a mansão. Acabou tudo. Foi a festa. Vamos embora. Valeu. Até a próxima.